Só neste ano foram realizados mais de 252 mil novos contratos pelo FIES, programa que financia cursos para estudantes matriculados no ensino superior. Para muitos, é uma oportunidade de continuar os estudos. É o caso da Mercês Cardoso, que cursa administração em uma faculdade particular aqui de Brasília. Fazer um curso superior e construir uma carreira. Essa foi a motivação de Mercês Cardoso ao deixar a família no interior de Minas Gerais e vir para Brasília. Eu vim de Minas há 5 anos atrás, exatamente por lá não ter muita opção de estudo, trabalho, as coisas, por ser cidade de interior e pequenininha. Aí optei, sair de casa, morar sem os pais, não é nada fácil. A estudante de administração é um dos beneficiados do FIES, programa do Ministério da Educação que concede financiamentos a alunos matriculados em cursos superiores. Até hoje, se fosse para eu começar sem o FIES, eu não teria condições. Estaria até hoje parada. Então, o FIES para mim, nossa, foi tudo. No último ano da faculdade, a estudante de 23 anos está cheia de expectativa para começar a carreira. Eu fui cada vez mais apaixonando pelo curso. Hoje eu gosto demais de administração, aprendi muito. E meu sonho mesmo é conseguir trabalhar fechado na área ou ter o meu negócio próprio, administrar minha própria empresa. Esses são os meus sonhos. Já sonho com isso, acordada. Atualmente, o Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES, acumula quase 2 milhões de contratos. Só neste ano foram realizados mais de 252 mil novos financiamentos, um investimento de 2 bilhões e meio de reais. Os cursos de engenharia, direito e enfermagem foram os mais procurados.